Enredos de protesto vencem o Carnaval do Rio de Janeiro. Beija-Flor conquista o 14º título com um desfile que criticou a corrupção, a intolerância e a desigualdade. Paraíso do Tuiuti leva vice inédito com crítica à reforma trabalhista e à perda de direitos sociais. Governador do Rio admite falha no planejamento da segurança para o carnaval. A prefeitura calcula que a folia paulistana levou 9 milhões de pessoas às ruas. Oficial da Polícia Militar reage à tentativa de assalto e é assassinado na porta de casa em São Paulo. Youtuber de 14 anos é baleada na cabeça em rodovia do Paraná. Tentativa de resgatar preso em Cuiabá deixa 5 feridos, inclusive um bebê de 6 meses. Recém-nascido está preso em São Paulo com a mãe detida com 90 gramas de maconha. Acidente com ônibus mata 5 pessoas em Belo Horizonte. Tiroteio deixa pelo menos um morto e 20 feridos em escola da Flórida. Advogado diz que pagou atriz pornô para abafar caso com Donald Trump antes dele ser presidente dos Estados Unidos. Na China, uma mulher entra em esteira de raio-x da estação do trem com medo de ter a bolsa roubada. Está no ar, o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. A Beija-Flor é a campeã do Carnaval do Rio. Vamos ao vivo até a quadra da escola em Nilópolis. O repórter Léo Santana acompanha a festa. Boa noite, Léo. Boa noite, Raquel. Como a gente pode ver... Obrigado. Um tenente-coronel aposentado da Polícia Militar de São Paulo foi morto hoje com um tiro no pescoço em uma tentativa de assalto. Segundo testemunhas, ele reagiu e trocou tiros com os bandidos. Um criminoso morreu e outro foi preso depois de um tiroteio dentro do estacionamento de um shopping em São Paulo. A violência marcou o carnaval no Rio de Janeiro. E o governador Luiz Fernando Pezão admitiu hoje que houve uma falha no planejamento da segurança. A superação da violência foi o tema escolhido para a campanha da fraternidade deste ano. No lançamento, o presidente da CNBB, a Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, criticou as chamadas soluções simplistas. 16 ficaram feridas num acidente com um ônibus urbano em Belo Horizonte. A empresa informou que a manutenção do veículo está em dia, mas moradores denunciam que os coletivos que circulam na região são velhos. Segundo testemunhas, o motorista gritou que perdeu o freio. Você vai ver no próximo bloco, o número de mortos em tiroteio em escola na Flórida já chega a 15. A temperatura cai e os gaúchos tiram casacos do armário em pleno verão. Você vai ver já já. Quinze pessoas morreram e pelo menos 20 ficaram feridas em um tiroteio dentro de uma escola do ensino médio em Parkland, na Flórida. Foi por volta das 3 horas da tarde no horário local, 6 no horário de Brasília. Então vamos falar ao vivo com a repórter Eleonora Pascoal, que está na Flórida. Boa noite, Eleonora. Como está a situação por aí? Boa noite, Raquel. Boa noite a todos. A Flórida... Obrigado, Eleonora. Em Itatiba, no interior de São Paulo, um homem inconformado com o fim do relacionamento matou as duas filhas, atirou na avó das crianças e depois se matou. Uma youtuber de 14 anos foi baleada na cabeça no litoral do Paraná e está internada em estado gravíssimo. Um bebê de 6 meses e outras 4 pessoas foram baleadas durante uma tentativa de resgate de um preso dentro de um posto de saúde em Cuiabá. O tiro atingiu a mão e o pulmão da criança, que passou por cirurgia e está na UTI. O projétil ficou alojado nas costas dela. Vamos agora a outras notícias pelo Brasil. Voltamos a falar sobre o título da Beija-Flor, escola campeã do Carnaval Carioca deste ano. A Azul e Branco de Nilópolis apostou no enredo de crítica social, assim como a pequena Paraíso do Tuiuti, que ficou com o vice-campeonato. Acadêmicos do Tatuapé, campeã do Carnaval de São Paulo, vem colecionando títulos.
de um sexto lugar em 2014, a escola da Zona Leste chegou à vice em 2016 e agora está comemorando o bicampeonato. O Carnaval de São Paulo levou 9 milhões de foliões às ruas desde a primeira semana de fevereiro. Eles fizeram a alegria do setor hoteleiro, que teve mais de 80% de ocupação. Mas decepcionaram os comerciantes, principalmente aqueles da Vila Madalena. A mãe, que estava presa em São Paulo com o filho de apenas 3 dias, foi transferida agora há pouco para uma penitenciária feminina. O bebê, que nasceu um dia depois que a mulher foi detida, passou a noite na cela da delegacia. A polícia procura imagens de câmeras de segurança que possam ajudar na identificação de quem abandonou um recém-nascido numa lixeira em Valparaíso de Goiás, no entorno do Distrito Federal. O sul do país registrou temperaturas de inverno em pleno verão pelo segundo dia seguido. A mínima ficou abaixo de 5 graus na Serra Catarinense e as manhãs geladas também afetaram os gaúchos. As imagens de satélite mostram bastante nebulosidade do centro ao norte do Brasil. Também há nuvens carregadas sobre São Paulo. Nesta quinta-feira, uma frente fria formada entre a costa do Rio de Janeiro e São Paulo favorece chuva a qualquer hora. Uma área de alta pressão garante o tempo firme em grande parte do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e sul do Paraná. O tempo fica aberto também entre o interior mineiro, o leste goiano e o sul da Bahia. A temperatura chega aos 30 graus em Porto Alegre. Em Florianópolis faz 28. Em São Paulo, o tempo fica fechado, com chuva, e a máxima não passa dos 24 graus. No Rio de Janeiro, 28 graus e previsão de pancadas. O presidente Michel Temer vai decretar situação de emergência social em Roraima devido à presença dos refugiados venezuelanos. 200 militares serão enviados ao estado para reforçar a segurança da fronteira. A deputada Cristiane Brasil declarou que respeita a decisão e reforça o pedido para que o Supremo Tribunal Federal defina logo a questão. E agora uma correção sobre o tiroteio numa escola na Flórida, nos Estados Unidos. O chefe da polícia local acaba de dizer que 14 pessoas foram encaminhadas a hospitais da região. A rede americana de notícias, CNN, confirma apenas 2 mortos e não 15, como informamos anteriormente. O advogado pessoal do presidente americano Donald Trump afirmou que pagou do próprio bolso $130 mil a uma atriz pornô. Ela dizia ter mantido um caso com Donald Trump antes dele chegar à Casa Branca. Pelo menos 3 pessoas ficaram feridas em um tiroteio em frente ao prédio da Agência de Segurança Nacional dos Estados Unidos, nos arredores de Washington. O presidente da África do Sul renunciou no início da noite de hoje. Jacob Zuma perdeu o apoio do próprio partido depois de ser investigado por usar o Estado para favorecer empresários. Sérgio Uti. Com exclusividade aqui no SBT Brasil, a história de Gabriela e Daniel, um casal de brasileiros que teve a guarda da filha recém-nascida tomada pelo Estado americano de Rhode Island. A custódia do filho mais velho também estava ameaçada, mas hoje os pais tiveram uma vitória na primeira audiência do caso. Futebol, o jogador Danilinho do Juazeirense morreu depois de passar mal no treino. E o Botafogo apresentou hoje o técnico Alberto Valentim. E quem diria que vencer um reality show poderia ajudar um garoto a se tornar um jogador profissional? É o caso de um atleta do Bahia, o vencedor do Menino de Ouro aqui do SBT. Nesta quarta-feira de cinzas, uma multidão de foliões se despediu do Carnaval de Salvador. E para muita gente, somente agora é que o ano vai começar de verdade. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.